Aê! Ei, família, semifinal! Cola pra cá! Little Billy! Uou! Parceria 1, cadê o outro? Cadê o Bibi? Calma aí, vocês que curtem ter uma altura alta, vai pra lá. Pô, sem água eu vou Billy na voz, família! Veja ela pelo pra cima! Que ele pique! Levanta a mão aí, família! Daqui você é o finalista, caralho! Levanta a mão aí, levanta a mão aí! Levanta a mão aí nessa porra, caralho! Você para de falar, Lucy! Porra! Então chama aquele pico pra trazer aquele fogo! Pico pra trazer aquele fogo! Tá ligado, mano, que eu vou te provando que você é vacilão. É, batalha de dois irmãos, mas um corpo vai ficar estirado no chão. Na minha frente você tá fudido, por isso agora ninguém te socorre. Diferencia a nossa caminhada, quem é correria e quem só tem um corre. Eu tenho um corre e eu sou mais cabuloso. Batalha de irmão, não. Caim é maldoso, só que Abel tá malicioso. Eu tô ligeiro, cê não vai conseguir me acertar na crocodilagem. Porque do mesmo jeito que cê tá ligeiro, hoje eu tô cheio de maldade. Infelizmente você tá morrendo na faixa de Gaza. Tem vários irmãos que eu conheço na rua representando mais que o que tá em casa. Então não importa se é de sangue, só importa a irmandade. Porque quando você tá na frente vê coletividade, não vê maldade. A zoa tá mó chato mesmo, ninguém se importa mais com a irmandade. Ninguém garante na própria coragem, é só irmão, é só calamidade. Vou chamar os irmãos, não sei o que, ah, vou falar. Na sua responsa eu quero ver quando você vai sustentar. Tô me sustentando na ideia, tô trocando rima de homem pra homem. Se você não assume seu papo, então toma cuidado com o que você tá consome. Consome aquilo que você quer, não apontar o dedo na minha cara. Senão você vai peitar, só que vai peidar porque não tem postura, só tem marra. Depende do seu ponto de visão, do que você acha que é certo, o que você acha que é compreensão. Porque tem vários mano que veio da merda, só consumiu lixão. E do mesmo jeito ele tá fazendo rap e tá cuspindo informação. Consumiu o lixão, tá cuspindo informação. No lixão também nasceu as flores, cê não entendeu, ô irmão. Porque no lixão tem vários mano que também queria ter uma educação. Só que não tinha dinheiro nesse país de bosta, sem dinheiro, sem educação. Sem dinheiro, sem educação. Eu nunca tive dinheiro, mas nunca me faltou o meu alcance de visão. Você tá até citando o fato de ter nascido uma pérola no lixão. Só que isso aqui é a era do gelo, você procurou um dente de leão. Pra um só e com vontade, família. Barulho pra quem gostou das rimas de Billy. Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Nick. 21-0, certo? Mas tudo que vai volta. É uma flor nascendo no meio do lixão. Eu posso ter falado até o do dente de leão. Só que cê vem de verde, eu sou o dentinho no timão. Sou o dentinho no timão, seu cuzão. Por isso eu vou mostrando qual que é o tráfico é de informação. Por isso pra mim você nunca mandou rima. Jogou muito no timão e foi fazer dinheiro na China. Assim como o Santi.
é proibidão, tráfico na viela, mas é de informação. Como você disse, só que faltou a visão. Tráfico de verdade, boy, vindo proibidão. Tem vários caras que tá na quebrada, ô meu irmão, fazendo igual você fala, traficando informação. Só que os caras é mó tira, deu tiro de coisão. E o mano morreu, foi com uma bíblia na mão. Com uma bíblia na mão. É o que você fala perante a situação. É o assalto a 174, seu vacilão. Quem carrega a Bíblia também carrega o oitão. Quem carrega a Bíblia também carrega o oitão. Por isso eu vou provando qual que é a informação. O fiel nunca teve a culpa disso, irmão, porque foram os patrões que decretaram a Inquisição. Que decretaram a Inquisição. É realmente verdade a sua informação. Só que você tem que entender que nessa cultura a Bíblia tá escondendo a arma embaixo da moldura. Me escondeu embaixo da moldura, por isso a sua rima nunca teve a altura. Arma embaixo na altura, por isso não cumpriu o seu papel. Apontar a arma pro céu, dizem, é pagar no céu. Parando pra batalha! Aê, de quem começou pra quem terminou, barulho pra Lit! Barulho pra quem gostou das imagens de Billy. Uou! Tá de bom? Barulho pra Lite. Billy. Uma mão pra quem gostou das imagens do Lite. Uma mão, Lite. Vai visual, vai visual primeiro. Vai visual primeiro. Mano, tá bom. Visualizei. Uma mão pra quem gostou das imagens do Billy. E aí, deu fudeu, lixo, né? Aí fudeu, né? Levanta uma, vou contar. Levanta uma mão aí de novo pro Lit. Lit e uma mão, certo? A partir do Guto ali, ó. Um, light. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e oito, dezoito, vinte e três, vinte e quatro, 24 mãos. É isso, mãos pra quem gostou das mãos do Billy. Billy, uma mão, número do parceiro é 24, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, é isso, não sei. Lite, próxima fase, certo? Muito barulho pro Billy aí, família!